Não, inclusive, quem pagou a conta inteira foi Pig. E? Deu 100 reais, gente. Tá aí, irmão? Deu 100 reais, pô. Maluco. E tava... tu bancou? Não, ele fica... Ele tu tá bem, Pig? Não, ele merda. Tomou três cervejas e ele fica e assim, eu pago, opa. Deixa comigo, mentira. Deixa comigo, joga pra mim. Cara, qual que foi a resenha? Qual que foi a resenha? Foi tu? O do macarrão? Foi tu, não foi? Foi. Que macarrão. Isso é mentira. É verdade. Isso é mentira. Porque naquela... Tá ligado, ele tava comigo, pô. Naquele... Lembra que a gente foi pro... Foi a gente verdade, foi pra já lembrei, foi verdade. Do macarrão. Lembra que o cara foi embora doidão, sozinho? Ele ficou doidão. E... queria pegar uma mulher, pagou um macarrão pra ela. E ela foi e beijou outro. E ela pegou outro cara. Tipo assim, ele virou e falou assim, não, tá tranquilo, que tá com o Pig, porra. Paga aqui o seu macarrão. Mentira. Pô, essa história é absurda. Tô encenando, né? Que eles querem aqui, né? Eu disse, não, tá com qual o seu nome? Foda. Ah, então, pô, como é que é? Pô, fulana, pô, gosta de macarrão? Pô, tem um cara aqui que vende um macarrão fantástico. Bolonhesa foda. Um miojinho, 50 reais. Caralho. Chegou pra garota e falou assim, pode escolher que hoje tá comigo. O que você quiser. A garota foi, pegou um potezinho assim de macarrão, 50 conto. Aí ele virou pra garota e falou assim, é 50 conto. Eu falei, ainda meteu o bebe nada? Hoje bebe é nada? Comigo, hoje é comigo. Tá com a boca seca, amor? Bebe nada, bebê? Pega uma coquinha gelada aqui pra minha amiga. Por favor. Aí botou no copinho, caralho. A garota virou pro pico, comeu a porra toda, virou pro pico e falou assim, obrigado, tamo junto. Foi, pô. Pegou o olho. Desculpa do Dequinho, mano. E ele ficou a ver navio, senhor. Ai, cara. É.